ni gå till ipan? Har ni sett Lennart? Nej! Lennart! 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 Såg ni om Lennart hade fallskärm? Fallskärm måste han väl ha haft? Annars kan man väl inte hoppa? The new Sharp microwave oven, the perfect gift. Oi, aquela TV Sharp 28, fui eu que dei. É, mas é um surto de criatividade, porque você bem disse que por... Oh, dear. Evidently, it's not your normal ice cream. Ah! Moreちゃう! Umi ni wa beauty toare ga nai desu! Beauty toare! Beauty toare! Janai! Beauty toare! Beauty toare! Sore dokoro janai! Koko mo chigau! Moreちゃう! ビューティートワレ、ビューティートワレはありますか？あった！トイレはやっぱりナショナルビューティートワレ。コンパクトなのに脱臭機能やトイレ暖房までついて、癖になっちゃう気持ちよさ。ナショナルビューティートワレ、ナショナルパナソニックのお店でね。すっきりした！ ナショナル。 Sorry.
Mother, what are you doing? The sphincter started dripping. I'll call someone. Thank you. Gordon, where are the yellow pages? Deixa eu te pedir agora para você exibir especialmente o do Hamlet, da Cigarrilhas Hamlet. Ah, sim. Porque nós exibimos muitos aqui da Cigarrilhas Hamlet, não é? São sempre situações difíceis do ator ou da atriz. Cigar called Hamlet, the mild cigar. Todo ano eles apresentam uma versão nova, né, do Hamlet, mas sempre seguindo o mesmo tema. Your red cherry lips, your sculptural body, your long golden hair. You are beautiful. I wish to hold you in my arms, to worship and admire your ethereal beauty. Watch out, the postal codes have changed. Make sure you have the new codes. Muito obrigado, Luiz Antônio Ribeiro Pinto. Muito obrigado pela sua gentileza. Yeah, come on, the roads will be deserted. I'll have to call Mom. At 2 in the morning? She's gonna love you. Well, I'll call her first thing. Don't talk to me, hon. No. Yeah. No, pull over if you're tired. Dance as we dip in the melodic sea.
rhythm keeps flowing and drips to MC. Sweet sugar pop, rocks and pop. You don't stop till the sweet beat drops. I show improve at the stick and move. Vivid poems recited on top of the groove. Smooth mind, floating like a butterfly. New set of float, sung like a lullaby. Brace yourself as the beat hits ya. Dip, trip, dip, and taste ya. Mas aonde vão ter sol? Quem, eles? Não, vocês mesmos. Não, a senhora deve estar confundindo. São eles sim. Eu vi na televisão. Menino. E olha aqui um cheque, ó. Unibanco, cliente exclusivo. Ah, é o novo casal Unibanco. Nós temos uma conta no Unibanco, mas não... Não, não, nós nunca participamos de comercial. Ah, não, garçom? Viu, filho? Só em comercial que o garçom aparece tão rápido. Ih, olha lá, a assinatura do Unibanco, mãe. Aqui é um comercial? Não, restaurante. É um comercial. Vai dar 30 segundos e vai acabar. 28... Bom, tô indo. Então vai. 29 e 30. Chegou a Bock com o sabor que você procurava. Brahma Bock, a Bock da número 1. Muitas pessoas famosas. Garado, um docinho, salgado, um limãozinho cortado, um licor, um bom vinho, um chimarrão bem quentinho, um chopinho gelado, pra conquistar caipirinhas, loirinhas e afins. Para conquistar os balcões de todo esse país. Derby, o sabor que conquistou o Brasil. Como Derby conquistou. Now you can mess with anyone's game. The spoiler. Novo Emotion Philco. Nunca um TV foi tão irresistível. Tem coisas que só a Philco faz pra você. Todo dia, o Cred Real investe em rapidez e conforto. Para você, investir em você. Cred Real. A cada passo, um banco melhor. Em junho... Seguro Itaú Residência informa a hora certa. Sobe a da direita! Viaje pelo Brasil sem parar, um pouquinho aqui, um pouquinho ali. Da próxima vez, vá de Varig. Mais voos sem escala. Para um pouquinho, descansa um pouquinho, 520 quilômetros. Everybody! Vá de Varig, vai. Onde está o seu telefone quando o consumidor mais precisa dele? Breve ele vai estar na Rio Listas Amarelas, a única lista classificada do Rio. Vai ter todo mundo vai ter. Rio Listas Amarelas, anuncie com destaque. Amiral! Rocher, um bombom simplesmente irresistível. Quer ver? Ferreiro Rocher.
crochê. Ferreiro Rocher. Irresistível bom gosto. Eu vou mostrar para vocês alguns detalhes. Esta é a exclusiva King Cab. A cabine simples, a cabine dupla e a AX, um luxo. Todas elas já vêm com som, ar-condicionado, direção hidráulica e mais, tem a cara da nossa Pathfinder. Eles chegaram. Como vai? Tudo bom? Há 400 mil anos, o homem descobriu o fogo. E há 20 anos, a gente finalmente descobriu para quê. Muito chato. Além de chato, pobre. Um dia, ele fez uma assinatura da Gazeta Mercantil. E ficou mais chato ainda. Ele só falava de negócios, commodities, debentures, joint venture. Não é chato? Só que ele ficou rico. Muito rico. Gazeta Mercantil, o mais influente. Eu já nem acho ele tão chato assim. Corre muito. O Renato também usa o Puma Bike. O cara pedala legal. Só aquela chuteira Puma que ele usa, eu acho exagerada. Uma chuteira com tanta tecnologia, para aquele futebolzinho, não vejo necessidade. Satisfazer todos os tipos de pessoas que moram em todos os tipos de casa, só com uma casa maior que todas. Casa Shopping. São 65 lojas de decoração e reforma com a maior variedade de opções. Casa Shopping. O shopping onde sua casa quer morar. Ela vai adorar. Engraçado, é incrível como ultimamente as pessoas andam mais simpáticas, mais alegres, mais receptivas. O que será que tá havendo? Abrir uma conta no Citibank significa abrir um relacionamento que vai além da conta. Dentro e fora da agência, 7 dias por semana, 24 horas por dia. Puxa, que pessoal bacana. Deve ser por isso que eu volto sempre. Seja cliente do Citibank, o banco que vai além da conta. Doriana Light, porque a vida tem que ser leve pra cima. Ah, que vida boa! Eu me sinto bem vivendo assim, naturalmente. Leve sempre pra cima de ser o sabor do meu prazer. Doriana Light, gordura em baixa, sabor em alta. El informe mensual de marketing es un plomo y me están presionando. No te puedo creer. Todavía no escuchaste hablar del nuevo software de reconocimiento de voz de IBM. Vos simplemente le hablas y te lo escribe automáticamente. ¡Qué bárbaro, che! Thank you.
Lá pra onde você vai? Será que você tem uma dessa? Mais gelada? Cerveja é Tramacho, a número um! Tá, tá, mesmo. อย่างนี้แหละต้องรื้อปรับระบบต้องหาคนช่วยเสียเงินแต่ก็ไม่ดีขึ้นใช่ว่ะอย่างนี้ต้อง IBM เอ้ยแล้วต้องซื้อฮาร์ดแวร์เพิ่มสิไม่ใช่ IBM อ่ะเขามีบริการปรึกษาการจัดระบบเขาจะมาอยู่กับคุณจนงานเรียบร้อยเลยหุ้นผมขึ้นเลยครับขายเลยครับFoi dada a falta e é perigosa. O juiz apita. Lá vem bomba. Opa, Cleito pegou essa bola aos 51 minutos do segundo tempo. Confusão no campo. Lá vem ela e é gol. Caninha 51. Uma boa ideia. Oh, mais bonita. Tá até mais rica. Raspadinha do Rio. Raspou, achou três prêmios iguais, ganhou na hora e tem um monte de bilhete premiado. E a raspadinha aí? Tchau, raspadinha do Rio. Um em cada cinco bilhetes é premiado. É da Loterge. É a sua sorte instantânea. E você, já deu sua raspadinha hoje? E foi do dedão! Nesta... Que você não esteja pensando nisso, mas nós estamos sempre pensando nisso. Batatinha, pinha, passa, picadinha, tem cebola cortadinha, dá vontade de comer. Mais cedo ou mais tarde, você vai ficar com fome. Temperadinha na chapinha, muita carne redondinha, bem fritinha na horinha pra você. E seja cedo ou seja tarde, nós estaremos preparados para a sua fome. Peça pelo número. Um, dois, três, quatro, cinco. O que vamos comer hoje? McDonald's. Televisão. Azeite importado Beira Alta faz da sua comida uma grande festa. Não seria ótimo se a estrada e o tempo fossem sempre perfeitos? A realidade é dura e cheia de obstáculos. Cine... to mine, so I kissed you, and you'd leave in
such a break never happens. How long can a guy go on dreaming? If there's a chance that you can, then please say that you do. Say it and make my craziest dream. Garoto, estes bombons ainda vão ajudar você a realizar seus sonhos. Meu garoto, uma menina de 5 anos, metida. Mitsubishi Space Wagon, espaço até pro seu ego. Como em de 95. Menores autoridades no assunto. Tchau, você grita. Luiz André. Univaco and Microsoft are working together on a home banking system that's really cool. You should have one. Mas esse aí não sou eu. É o Bill Gates. Quem? O dono da Microsoft. Então nós não somos o novo casal em banco. Coisa boa. Renata and Luiz André. Venha ser um casal Unibanco, o banco único. A Tramontina. Já congelou? Só em cima e você. No meio ainda não. A gente tá quebrando aqui no fundo, Beto. Eu gelei primeiro, eu gelei primeiro. Tem que ser Coca-Cola, eu não vivo sem Coca-Cola. Se não for, a gente merece. Eu amo, eu adoro, me dá essa Coca-Cola. Eu tô voando. É um ventilador, é Coca-Cola mesmo. Um giro por aqui e depois tomar um banho frio. Eu amo essa vida de cubo. Como manter os freios em dia? Que interessante! O uísque mais forte pode indicar pastilha gasta? Ouvi alguma coisa? Freios. Onde mora o perigo? Shell responde 29. Pare no posto Shell. Dono de uma confecção. Na sua última coleção, o seu principal concorrente comprou tudo o que precisava no polo têxtil Rio. Ele não. Se você trabalha com moda e não quer ficar assim, vá ao polo têxtil Rio, onde estão reunidas as maiores fábricas de malhas, tecidos e aviamentos do Rio. Polo têxtil Rio. O melhor shopping para o confeccionista. Os...